Juliana que vai pra roça, vai. Nossa, queimou o pelinho da xereca. Vai, Cíntia de saia, fudeu. Nossa, que ânsia. Queimou o pentelinho. Ó o pocoyo, ó o pocoyo. Vai, Dora! Eu vou tirar. Não é aquele Pula a fogueira! Júlia, não vai cair que nem aquele lá, Ai, né? gente, não vai. Júlia, cuidado, hein? Mãe! Nossa, gente! Vai, dona Júlia! Faustão! Faustão, presta atenção! Vai lá, E aqui se vai mais uma tentativa de homicídio. é muito bom, muito bom! Aline, viada! Aline, viada! Aê! Pula a fogueira, iaia! Pula a fogueira, ioiô! Cuidado para não se queimar! Gente, ela pulou. 3 metros de perna ali. Não dá. Parece uma garça, mano. Não dá pra